Eita, boa noite, galera. Vocês que estão nos assistindo aí. Como é que vocês estão, seus loucos da cabeça? Tá muito frio aí? Aqui o frio tá demais. Mais uma lareirinha dessa. Bom demais, né? E aí, amor? Nada melhor com uma lareira dessa, né? É maravilhoso, né? Ainda mais frio. Não mais nada da vida. Vai pegar, colocar uma caminha aqui, galera. Não precisa nem de coberta, só capotar, falhando Larissa. O quê? Uma lareira dessa daí, falei, é bom demais, não é? Isso aí. Vai Corinthians. Vai Corinthians! Ah, moleque, vai Corinthians! É bom demais. Não tão bom, acho que eu vou dormir. Isso aí, Larissa, boa noite, viu? Obrigada. É isso aí, galera, tamo junto.